Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem vos fala é Maurício da Oficina L'Artisan, localizado em São Gonçalo. Querendo agendar um horário, é só entrar em contato com o telefone na descrição do vídeo, beleza? Manda sempre o WhatsApp, tá? Não fica ligando que eu raramente atendo o telefonema, beleza? Estamos aqui com um Celta com um problema aí grave de barulho na suspensão e na direção do veículo. O cliente aí relatou que quando vira o volante ele faz um barulho e tudo mais. A caixa de direção é nova, foi trocada aqui na oficina, tá? Dá para ver ali, ó, a caixa de direção novinha ainda, brilhando. O cliente quase não anda com o carro, né? E ele já tinha vindo na oficina já uma vez. A gente deu uma revisão geral, não encontrou nada. E agora, com calma, a gente está dando uma checada geral, tá? Vamos lá. Dá uma virada no volante aí, por favor. Vamos resolver o problema do carro agora. Continua. Tá aí o barulho do carro, o defeito do carro, que em muitos lugares seria condenado caixa de direção, ponteira, repimboca da parafuseta ou caramba 4. Vai lá pro outro lado e volta agora. Aí, ó. Caramba, a caixa de direção tá quebrando, tá enforcado, tá o caramba 4. Tá aí, ó. O problema todo da caixa de direção não é a caixa de direção, é a coifa. Ela encolhe quando você retorna com ela, fazendo o jogo, ela dá esse estalo. Então vai ter que reacomodar essa coifa, né, que quando ela retrai, ó, tá lá, ó, de novo, ele entrou, vem encolhida, quando ela chega aqui na ponta, ela estufa. Fazendo um barulho bem estranho, parece alguma coisa batendo, e não é, tá? E outra coisa, um barulho na suspensão que o cliente relatou, que não seria referente à caixa de direção, ó, amortecedor. Estourado, é original ainda, né? A coifa estava bem para baixo, tem resíduo já, ó, de arranhaduras na haste e o lacre de fábrica ainda. O carro tem 160 mil rodados, se eu não me engano, tá? Então vai ter que trocar os amortecedores, tá? Então é isso. Vai dar mais uma girada no volante aí, por favor. Dá para ver daqui de cima. A coifa lá embaixo. Agora não vai fazer o barulho que ela já está estufada. Tem que virar para um lado primeiro, que aí ela encolhe. E agora quando você retorna ela para o lugar, ó, tá aí, ó, o estalo. Dá um estalo bem grande, dá até medo, realmente. Parece uma coisa bem complexa. Fora que o carro está acelerando sozinho, fica travado, acelerado. A gente vai fazer toda a readaptação do veículo, remoção do corpo de borboleta, fazer também a leitura do corpo de borboleta em si, para ver se ele está funcionando direitinho. E fora outras coisas, sistema de arrefecimento, fazer uma checagem geral. E o cliente está querendo fazer uma revisão completa no veículo para vender. É muito difícil encontrar gente que faça isso, tá? Porque assim, muitos compradores querem desvalorizar o carro, por exemplo. Eu tenho 15 mil, vou procurar um carro de 16 mil, vou desvalorizar ele até chegar a 13 para sobrar um dinheiro, acertar a documentação e ainda mexer em alguma coisa que for preciso. Então, muitas das vezes o cliente, querendo vender o carro, deixa de mão, não faz nem nada ou fala que fez e não fez porcaria nenhuma. Porque muitas das vezes o comprador também quer desvalorizar, né? Então é bem complicado essa questão de negociação de veículos aqui no Brasil. O dono do carro está querendo pintar, fazer várias coisas no veículo, mas dependendo do valor que ele pense em negociar, nem vale a pena. Porque ele vai pintar, vai deixar o carro perfeito para o cliente posterior. Vê que o carro está bem valorizado, mas aí vai encontrar uma sujeirinha que não sei o que o estofado está ruim, que vai ter que trocar, que papapá, essa mangueira vai ter que fazer a substituição e é R$800 a mangueira e por aí vai. Nunca se contenta. Se é meu, é super valorizado. Se é do outro, não presta. Muitos pensam assim. Então, tá aí. Basicamente resolvendo um problema de caixa de direção sem substituição de peça, tá? Muitas das vezes acontece isso dentro da oficina. E um barulho também que o cliente relatou tá ouvindo, né? Tá aqui, ó. O defletor do disco de freio. Vai dar para enxergar direito? O defletor tá raspando. Ó. Então parece até rolamento, alguma coisa assim. Tem hora que ele raspa, tem hora que não raspa, tá até meio marcado aqui. Então dá um jeito nisso também. Vai ficar perfeito, sem gastar rios de dinheiro, né? Que nem o pessoal aí fala que vai em auto center e fica o rim lá, né? Não tem esse costume não, tá, pessoal? Muita gente aí acha que é empurrar serviço, mas não.
Se eu vejo uma coisa, já informo ao cliente. Porque, por exemplo, pô, o Maurício não viu isso, o Maurício não viu aquilo outro. Eu levei no mecânico, o mecânico não me falou nada, então eu informo ao cliente. Quer fazer agora? Quero, já faz. Não quer? Não faz, deixa para a próxima vez ou quando puder. Mas já está avisado, a responsabilidade não fica comigo, né? Ah, porque você foi o último a mexer, muito cliente fala isso. Mas você quis fazer o serviço? Não quis? Então, tem que ponderar muita coisa, o cliente já fica ciente, a responsabilidade é dele agora. Então vamos verificar o vazamento do sistema de arrefecimento. Esses cabos de vela estão bem rígidos já, estão bem rígidos mesmo, da NGK são bem molinhos. Está bem rígido, então vamos sacar todos eles, tirar as velas, fazer uma verificação geral. Tá? Então lembrando, pessoal, que a questão que hoje o país se encontra, as peças até para esses carros aqui estão bem salgadas, não é barato. Antigamente com R$500 fazia muita coisa. Hoje só pelo óleo aí, que dependendo da região, da marca do óleo que você compra, é R$38 o litro. Antigamente era um Motu era esse preço, agora não, o mais barato aí está em torno de R$32, R$35. Está bem complicado, né? Ainda mais aqui no Rio de Janeiro. Me comenta aí, se você for de outro estado, quanto é o litro do óleo mais ou menos, dependendo da marca, né? Vamos botar aí um Lubrax, que encontra-se em todas as regiões do Brasil. Comenta aí, por favor, a faixa de preço que vocês encontram. Vamos botar o óleo 530 ou 1040, tá? Bota a especificação do lado também, por favor. Beleza? Então vou encerrar o vídeo por aqui, não vou me alongar muito não tem mais tanto que mostrar. Agora fazer os reparos e ver o que está acontecendo com esse bichão aqui. Valeu, abraço, até o próximo vídeo. Compartilha e se inscreve no canal.